parecer para fazer a final do Pena Roxa, adulto. Fernando Braga, Nova União, e Wilson Ramos, Amazonas. Ringue 2. Ringue 2, final do Pena Adulto Roxa. Coordenadora Márcia, por favor, trazer a premiação do absoluto. Vamos se ligar. Receber premiação, adulto Galo Rocha. Alexandre Rodrigues Monteiro, Gabriel Mascarenhas, Amazonas, Douglas Gama, Amazonas, Thiago Highlander, Amazonas. Comparecer para receber premiação, categoria adulto Rocha masculino Galo. Receber premiação, sênior preta masculino absoluto. Carlos Alberto, campeão, Pina. Alex Luceda, Aníbal. Cláudio Félix, Lopes. E Nilson Buzaglo, Amazonas. Sênior preta absoluto masculino. Receber premiação.
Compareceu ao pódio Carlos Alberto, Alex Buceda, premiação absoluto, sênior. Comparecer ao pódio absoluto Master Preta, Dave Fonseca, Amazonas, Rigonei Júnior, Omar, Cristiano Ribeiro, Amazonas, Tony Ferreira, Amazonas, os quatro compareceram ao pódio.